Olá, eu sou Alexandre Loyola e há 25 anos eu criei uma personagem, a drag queen Alice Bombom. E eu vou contar um pouco de como estamos sobrevivendo à pandemia desse novo coronavírus. Como você acha que o coronavírus vai impactar em nossa sociedade? O coronavírus já impactou na nossa sociedade, mudando nossas rotinas. E é preciso que estejamos atentos e respeitando as normas, né, da OMS, ficando em casa. E o maior impacto é perceber que existem milhões de desempregados e olha que mal começamos a retomada da economia. Houve algum momento em que você pensou em desistir da personagem? Não, porque Alice é meu alter ego. Ela é minha ferramenta para minha subsistência. Como está fazendo para se manter? Recebe alguma ajuda do governo, algum auxílio? Por eu ser um microempreendedor individual, eu tenho meus direitos ao benefício de R$ 600. Isso ajuda um pouco. Como está a situação de outras drags? Acredito que muitas drags têm outras funções. Tem outros conhecimentos, como estilista, cabeleireiros, e podem até estar também recebendo auxílio do governo. Bom, acredito nisso, né? Diferente de algumas artistas, você está sempre tentando colocar o que pensa de forma construtiva. O que acha que podemos tirar de aprendizagem quando tudo isso passar? Eu sempre fui batalhadora, guerreira. Às vezes até me acomodava, mas sempre estava na ativa. Então eu acho que devemos ser mais resilientes e enfrentar esses desafios como um processo de dar a volta por cima mesmo. Porque a resiliência nos permite isso, esse aprendizado de que quando lá na frente tiver algum outro problema, a gente se fortalece aqui para ganhar lá. Como você acha que será o cenário artístico pós-pandemia? Percebo que alguns artistas estão se reinventando e as próprias lives vieram para dar um suporte nessa questão, beneficiando o próprio artista e muitas pessoas. E acredito que elas continuem e se reestruturando, se reformulando, né? Se inovando cada vez mais. Como você avalia a cultura drag no Brasil diante desta pandemia? Eu acredito que algumas drags procurarão outras funções para se manter. E vamos aproveitar as redes sociais, construir conteúdos interessantes, relevantes, para que dessa forma procuramos, receber algum benefício. E tudo isso é apenas o começo de diversas mudanças que virão pela frente. Oi, Alice, é o Jimmy Key. Amada, em plena pandemia não está fácil. Fiz um estúdio aqui em casa de última hora. O que que nós estamos fazendo? A gente que vive da arte drag queen no Brasil. Lives se montando para conversar com as pessoas no Brasil e no mundo, para ver se as pessoas, quando passar tudo isso, que a gente tenha novos trabalhos. Eu trabalho em São Paulo em duas casas noturnas, aqui nos Jardins, na Augusta. Na Baixa Augusta e as casas estão fechadas. Você tem que ter o plano B, o plano 2. De dia eu trabalho numa loja de moda, faço consultoria de moda e é o que me mantém no momento, entendeu? Porque dizem que pela comunidade LGBTQIA+, esse ano talvez nem tenha parada gay, pode ser que tenha só em novembro. As boates vão abrir setembro ou dezembro, e como faz? As lives que a gente está fazendo não rola grana, rola divulgação. São Paulo, na verdade, como Brasília, como Rio de Janeiro, é uma vitrine, né, Alice? A gente tem que estar sempre em evidência, mostrando o nosso carão para o Brasil e para o mundo, para as pessoas verem que a gente está aí na luta, trabalhando. Eu, esse ano, faz 28 anos que existe a Jimmy Kier. E viajando pelo Brasil e pelo mundo, nós conhecemos fadas encantadas como você. Tem muita gente de muito talento no Brasil. O que falta é oportunidades. Você sabe que eu sou franca, né, Bi?
Beijo no coração. Beijo para todos vocês de Brasília. Eu adoro vocês. Então, a cultura drag, ela vem sofrendo bastante por questão da pandemia. Sim, até porque muita gente tira a sua renda, o seu sustento através do seu personagem drag e tal. Então a gente precisa estar com esse envolvimento com o público, a gente precisa estar em eventos e esses eventos não andam acontecendo por conta das aglomerações, que a gente tem que ficar em casa. Então estamos todos em casa e automaticamente temos que nos reinventar, migrar para a rede social, trazer outro tipo de conteúdo que vai agregar para as pessoas, para que principalmente as nossas redes sociais, que funcionam como nossas vitrines, estejam movimentadas sempre e possam nos dar um retorno a partir do momento em que essa pandemia for controlada, a partir do momento em que tudo for normalizado. Se a gente não tiver tido esse aparato, essa iniciação das coisas na internet, canais, IGTVs, etc., a gente vai ficar meio que esquecido. Então, muita gente está migrando para outras redes sociais, trazendo conteúdos paralelos em relação a drag, maquiagem, a outros tipos de cultura. E dessa forma a gente vai se mantendo. Esperamos, né, que tudo possa acabar logo para juntos estarmos e festejar essa vida, né? E que a gente possa voltar cada dia mais consciente. Em meio a essa pandemia, a esse momento em que estamos vivendo, as drag possuem alguma ajuda psicológica? De certa forma, sim. Aqui em Brasília, nós temos casas de apoio que podem contribuir com orientações de psicólogos. E existem projetos muito bons também. E o que mudou desde o decreto da quarentena? Bom, antes da quarentena, eu vendia bombons em bares, fazia animações em eventos particulares, como casamentos, animações e festas. E o que me afeta, né, agora com essa quarentena, é que festas canceladas, os bares fechados, e o que está me segurando por enquanto são as minhas participações pela manhã numa rádio aqui de Brasília. O que você fez para se reinventar durante essa crise? Bom, eu tô aproveitando as redes sociais, claro, né? Me apropriando cada vez mais de tutoriais, de cursos online. E eu tô me ocupando dessa forma e me reinventando com a questão da visibilidade visual que a internet nos propõe, né? É por aí que tá sendo. O que você fez para se reinventar durante essa crise? Bom, eu tô me descobrindo de fato nas redes sociais como me promover, tô me reinventando com conteúdos para me apropriar cada vez mais, tipo tutoriais, como vender meus bombons online e me ocupando também com cursinhos que divulgam nas internets e eu fico sabendo direitinho de fato como me apropriar e me jogo, né? Quais os trabalhos que você realiza no dia a dia e o que mudou desde o decreto? O que de fato mudou na minha vida com todo esse processo, com esse decreto, foram os bares fechados, festas canceladas. Isso aí modificou totalmente, principalmente na questão financeira. Foram reduzidos mais de 50%. E você, Alice Bombom, como artista, o que você poderia dizer para os seus seguidores em meio a essa pandemia, em meio a essa situação tão delicada que o nosso país, que o Distrito Federal, está vivendo? Bom, eu acredito que a gente precisa se fortalecer e se entender de fato como artista, né? Porque nem todo mundo se entende, nem todo mundo se ajuda. Então, é preciso nessa hora a gente, mesmo virtualmente, a gente se unir, dar as mãos, aquele famoso abraço virtual. Você, como artista, está usando sua voz de influência para ajudar a OMS com medidas a serem tomadas sobre a disseminação da doença? Sim, eu estou observando e me apropriando de conteúdos que eu assisto nos noticiários
E dessa forma, eu converso com meus amigos, com a minha família, e absorvo o que eles dizem, claro, e me apropio cada vez mais, e divulgo nas minhas redes sociais, para que de fato o pessoal compreenda o que está acontecendo. E é muito importante a gente não divulgar fake news. Então, observou um conteúdo, vá ver fontes. Acha que as pessoas estão tomando o devido cuidado nas ruas? O comportamento destas poderia estar influenciando diretamente na sua rotina? Percebe-se, né, que nem todos estão tomando os devidos cuidados. Muitos ignoram esse processo de isolamento, de distanciamento social. E, infelizmente, alguns gestores também não estão colaborando. Eu estou fazendo minha parte, né? Toda vez que saio à rua, uso máscaras, porque dessa forma eu me protejo e protejo o próximo. E tudo isso influencia demais nas nossas rotinas, como o processo de limpeza em casa. A gente não tinha esse costume, álcool em gel, usar água sanitária, aquele processo, né, do clorídrico, lavar as mãos sempre. Isso é muito importante.